Tá chovendo, cara. Que da hora, mano. Tá chovendo. Vou fechar aqui. E deixa eu ver se eu tenho. Ai, meu Deus, que susto, velho. Nossa, mano. Pera aí, que agora eu congelei inteiro, velho. Nossa, caramba, velho. Que susto, meu. Ali a bruxa, cara. A bruxa. Ah, não, velho. Vou ter que matar essa bruxa aqui. Eu morri pra ela no modo no Wesley sobrevivendo. Beleza, ela tá ligada, cara. Ela tá ligada. Sai pra lá, sai pra lá. Você tá com a poção, eu tô ligado. E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é Wesley. E hoje aqui trazendo pra vocês um vídeo, digamos assim, aleatório de sobrevivência. Porque no canal tá bastante tempo sem vídeos de sobrevivência e por causa que eu ainda não comecei aquela nova série com o Facecam. Então eu vou trazer um vidinho de sobrevivência nesse mundo aqui. Vamos ver o que acontece aí. E eu já queria responder algumas coisas aí que a galera tá me perguntando muito, quando que eu vou trazer Facecam, Facecam, Facecam? Eu posto um vídeo, vocês já escrevem Facecam. Então, eu tô querendo colocar esses vídeos fins de semana, porque meio de semana tem uma galera legal aí que tá na escola ou está trabalhando. Então, eu acho melhor colocar esse vídeo da nova série aí aos fins de semana. Só o primeiro vídeo. Depois eu posso ir colocando no meio de semana normal, porque aí vai ser uma série tranquilo. Mas o primeiro vídeo eu tô querendo colocar em um fim de semana, beleza? Então, meio de semana provavelmente só irá sair vídeo de construções ou alguns vídeos aleatórios como este. E é isso aí, pessoal. Eu tô testando também o mod das sombras, como vocês estão vendo aqui. Vamos ver, né, se tá legal esse mod das sombras aqui. E beleza, já estou com fome aqui. Esse aqui é o meu primeiro mundo que eu criei no Mine. Eu tô jogando nele aqui. Se vocês quiserem, download está aí na descrição, beleza? E vamos lá, né? Vamos ver o que que eu tenho aqui que eu não tenho, porque faz muito tempo que eu não jogo nesse mundo aqui. Tranquilo, aqui não tem basicamente muita coisa útil. Na realidade, eu não tô em mente, tipo, não sei nem o que que eu vou fazer aqui agora. Mas, tranquilo, vamos dar uma explorada aí então, pessoal. Vai que a gente encontra alguma coisa aí, né? E vamos lá então. O shader que eu estou usando aqui, o shader pack que eu estou usando aqui é o Sildur's Vibrant Shader. Opa, pera aí que eu abri aqui sem querer. É esse shader que eu estou usando, se vocês quiserem ele aí. Eu vou deixar o link aí para vocês também. E vamos lá, pessoal. O que eu achei da hora nesse shader, cara, é a água. Olha só que muito foda essa água aqui, meu. Olha só, fica certinha a água, cara. Ela balança, o movimento dela é certinho, não fica aqueles quadrados dividido. E o mais da hora ainda é quando você entra, olha só. Olha o jeito que fica, muito foda, cara, esse shader aqui. Eu gostei demais. É muito da hora, olha só. Muito foda, olha só, cara, isso aqui, essa imagem, velho. Muito foda, cara, muito da hora. Estou usando a versão 1.7.2 para este mod das sombras, beleza? Já tem a 1.7.5. Mas eu não. Sei lá, cara, eu jogo nas versões anteriores, normalmente. E é isso aí, cara, mas é muito foda esse shader, olha só. Isso aqui, cara, muito da hora. Ele só tá com alguns problemas, que ele fica piscando, ó. Olha lá, ó. O movimento da sombra vem junto comigo. Não sei por que está acontecendo isso, né? Mas, enfim, vamos aí, vamos dar uma explorada aqui nesse local, ver o que a gente encontra. Quando eu jogava nesse mundo, pessoal, eu nunca fui muito de explorar esse mundo. Eu ficava mais naquela parte lá da região. Nunca saí, sei lá, cara. Eu ficava construindo lá a minha fazenda lá, fazendo a mina lá. Muito foda, cara. E vamos lá ver o que a gente encontra aqui. Galera, eu acho que amanhã vai ter vídeo novamente. Não sei qual será o tema. Eu postei ontem que foi a decoração interna aí, da igreja. Amanhã, hoje eu postei esse aqui, claro. Eu acho que amanhã eu vou postar a Vila do Chaves, hein? Eu acho que amanhã eu vou postar mais um episódio, a gente construir a casa da Dona Florinda lá. Essa é uma série que muita gente tá gostando também. Isso é legal, cara. Eu acho da hora isso aí. Deixa eu pegar essa abóbora aqui. Eu acho muito da hora isso aí. Vocês estão acompanhando, estão gostando. Então, talvez amanhã eu vou colocar o vídeo da casa da Dona Florinda, beleza? Pra gente construir lá a casa do Kiko, a casa da Dona Florinda. A gente já faz na vila. Depois vai faltar a da Dona Clotilde e o segundo pátio, né?
Eu não sei se eu vou fazer o segundo pátio primeiro ou já faço a casa da Dona Clotilde, mas enfim, amanhã, se qualquer coisa eu não conseguir postar, eu vou postar no dia seguinte, mas é quase certeza que amanhã terá vídeo da Dona Florinda, beleza? É da Vila dos Chaves, né? Da, construindo a casa da Dona Florinda. E é isso aí. Olha só, cara, que maneiro esse local aqui. Bem diferente, olha. Meio que tem uma partinha aqui. Ih! Nossa, cara, é grande o rio aqui, velho. Muito foda. Mas é isso. É, galera, eu fiquei muito tempo sem postar vídeo, cara. Isso, sei lá, meio que afetou um pouco o canal, porque uma galera parou de acompanhar aí. Mas eu estou voltando, como vocês percebem, eu estou querendo colocar vídeos todos os dias. Infelizmente, os vídeos que eu não consigo, eu não coloco, sei lá. Às vezes eu tento até fazer construções rápidas. Mas é isso aí, pessoal. Vou tentar aí postar bastante vídeos para vocês. É, depois daquela longa semana que a gente ficou sem vídeos. E eu espero que vocês gostem. E é isso aí. Cara, eu me perdi realmente. Eu já não faço ideia de onde que eu estou. É. Vamos lá, vai. Vamos tornar essa coisa mais interessante. Vamos matar aqui algumas ovelhinhas. Porque está muito quieto essa série aqui. Vamos lá. Não é série, né? Esse vídeo aqui de sobrevivência. Olha só lá, cara. Vou subir lá pra ver o que a gente encontra lá, meu. Olha só, o mod das sombras tá piscando demais. Velho, olha só que foda essa caverna, meu. Olha só isso. Caracas, velho. Olha, eu nunca tinha visto uma caverna dessa, meu. Mano, que muito foda, velho. Vou ter que colocar a Seed aí pra vocês. Meu, muito foda essa caverna. Olha só, eu vou ter que descer ali, meu. Não, velho. Olha só, cara. Eu nunca tinha visto uma caverna dessa aqui, meu. Que muito foda, velho. Deixa eu ver. Ah, não, cara. Tenho tocha aqui. Tenho 64, meu. Caracas, velho. Que da hora, meu. Nossa, velho. Que muito foda. Deixa eu matar esse zumbizinho aqui. É, galera, eu quero explicar uma coisa aqui que tem nesse Shader. Que é o seguinte. Ai, meu Deus, eu caí aqui, não tô vendo nada. Nossa senhora! Eu caí no buraco aqui. Pera aí, vamos iluminar aqui. Beleza. É uma coisa que eu quero explicar desse Shader, não é. É. Eu acho que isso aqui deve ser algum bug ou coisa do tipo, mas quando eu pego a tocha. Pera aí, só deixa eu matar esse esqueleto aqui. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Vai pra lá, rapaz. Ai, meu Deus, tá cheio de zumbi aqui, velho. Vai embora, vai. Tchau, tiozão. Aqui não tem pra ninguém. Ih, pegou fogo, ó. Isso aí, cara. É, galera, o que acontece é o seguinte: quando eu pego a tocha, ela meio que dá uma iluminada perto de mim, olha só. Tá vendo? Eu acho que isso aí é por causa do Shader, tá? É. Deixa eu iluminar aqui esse local. Aqui tem lava aqui. Vamos ver o que a gente encontra. Aqui tem ferro, velho. Nossa senhora. Iluminar aqui. Beleza. Então, quando eu pego a tocha na mão, ele meio que dá uma iluminada, mas não é nada muito forte, não. Eu sei que existe até um mod que faz essa função. Quando você tá com a tocha na mão, ela vai acender. E eu acho que devia ser assim o Minecraft, porque não faz sentido você andar com uma tocha na mão sem iluminar o local onde você está. É, eu acho que deveria ter isso no Mine. E eu andei olhando aí na internet aí, pesquisando algumas coisas. É, está para sair a versão 1.8 já do Minecraft e eles colocaram uma snapshot lá. Cara, tem muita coisa nova lá, muita coisa assim. Tipo, não adicionaram muitos itens, mas tem muitas novidades. Um exemplo, eles colocaram os blocos meio que em 3D agora. É, então na versão 1.8 os blocos vão sair 3D, ou seja, vamos supor o cacto. Tem aquelas coisinhas pretas no cacto. É, aquelas coisinhas pretas vão ficar 3D tridimensionais, então a gente vai conseguir ver elas para fora. A estante de livros, vocês vão conseguir ver os livros detalhados, ou seja, tipo, uma profundidade na estante, não vai ser aquela coisa reta. É, isso é o que eles adicionaram na versão 1.8. Tem algumas outras coisas também que, vamos supor, você está nos seus andando no trilho lá com seu carrinho. Se você estiver correndo muito e tiver uma curva muito fechada, o seu carrinho vai sair fora do trilho. Isso foi o que eles adicionaram também. Tem muitas outras coisas, eu vou ver se eu consigo esse snapshot aí para vocês. E vocês acompanham aí o que vai ter de novidade na versão 1.8. Não, velho! Eu morri, cara! Ah, não, velho! Nossa, perdi todas as minhas coisas, meu. Não acredito, velho. Caramba! Nossa, velho! Que da hora, mano.
Cara, nossa senhora, morri sem querer, eu não queria ter morrido. E tá anoitecendo, velho. Vou ver se eu consigo uma espadinha aqui. Mas é isso aí, pessoal. Vou ver se eu consigo aí pra vocês a snapshot. E vamos lá, cara. Olha só, eu não faço ideia do que eu tenho nessa casa. Eu vou ver se eu consigo fazer uma espada pra gente matar alguns mobs aí. Beleza? E vamos lá, cara. Eu tô achando que eu vou ter que ir lá na mina pra ver que eu acho que tem alguns minérios lá. Bora lá então. Ver se tem mesmo. Desse aqui. Desse aqui. Cara, eu joguei muito nesse mundo aqui, velho. Nossa, é muito da hora, meu. Foda se aparecer mob aqui dentro. Eu tô sem nada, meu. Olha só, tá meio roxa as paredes. Olha lá, tá vendo? É o Shader, cara. O Shader. Por isso que eu tô testando nesse vídeo. Porque não tá 100%, não tá legal. Mas vamos lá. Acho que eu. Creio eu que tem diamante aqui. Sai pra lá, zumbi. Eu tô sem armamento. Deixa eu ver. Tem diamante, tenho 5 aqui. Deixa eu ver se eu tenho alguns gravetos. Só deixa eu matar esse zumbi aqui. Ele vai quebrar minha porta, cara. Os camarada aí. Eu preciso de madeira ou de graveto. Eu tenho maçã aqui, isso é importante. Eu acho que eu vou ter que subir. Lá naquela parte, deixa eu pegar minha espadinha de madeira e vou voltar lá. Vamos lá. Não sei por que o zumbi não quebrou a porta. Mas tudo bem. Vai pra lá, vai, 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 vai. Aê, beleza. Tem alguns minérios a serem coletados. Vamos voltar lá, pessoal. Galera, até que eu não poste o vídeo com Facecam, a nova série de sobrevivência aí. É bem provável que eu traga mais vídeos nesse mundo aqui, beleza? Não sei se vocês estão gostando, mas. Enfim, é melhor do que ficar sem um vídeo de sobrevivência até que a nova série não chega. E é isso aí, pessoal. Vamos lá ver se a gente encontra algumas madeiras. Tá chovendo, cara. Que da hora, mano. Tá chovendo. Vou fechar aqui. E deixa eu ver se eu tenho. Ai, meu Deus, que susto, velho! Nossa, mano! Pera aí, que agora eu congelei inteiro, velho. Nossa, caramba, velho! Que susto, meu! Nossa, se eu tivesse com a facecam agora, velho, vocês precisam de ver minha expressão facial aqui. Porque, olha, eu vou falar, viu? Velho, que foda, meu! Cara, vou ter que matar esse bicho aqui. Vai pra lá! Não apareça aqui de novo! Cara, que susto, meu. Aquele Enderman tá atirando, meu, hein. Bom, vamos lá. Madeira, madeira, madeira. Eu não tenho madeira aqui. Isso era o que faltava, hein, velho. Não tenho madeira, meu. Pô, eu não tô vendo. Que você está ligado que eu não consigo achar as coisas muito bem aqui. Mas vamos ver se tem alguma coisa nesse baú. Não tem nada. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Tem madeira, tem gravetos aqui. É isso que eu quero, meu. Preciso de uma crafting table. Colocar aqui já fazer uma espada. Espada é dois, assim, né? Bem, beleza, pessoal. Vamos lá matar alguns mobs muito louco. Só pra gente pegar aqui alguns alimentos. Tá aqui meu baúzinho de comida. Olha só, cara. Eu deixava as coisas muito organizadas, velho. Mas, enfim, vamos lá, pessoal. Matar alguns mobs aqui nessa paradinha aqui. Beleza, tá muito escuro. Tá muito escuro. Isso aqui é por causa do Shader. Deixa eu colocar o Rudolph's Place. Ficou mais escuro ainda. Deixa eu ver esse. Esse aqui não é um Shader muito bom, mas vamos lá, vamos usar ele aqui. Ali a bruxa, cara, a bruxa. Ah não, velho, vou ter que matar essa bruxa aqui. Eu morri pra ela no modo no Wesley sobrevivendo. Ela tá ligada, cara. Ela tá ligada, sai pra lá, você taca a poção. Eu tô ligado, eu tô ligado. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá, sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Matei a bruxa, meu. Ô louco, velho. Como é que eu morri pra ela no Wesley sobrevivendo? Mó fraquinha. Mas o que que ela tem? Ela tem poção. Lentidão. Olha, ela jogou uma poção em mim. Lentidão. Cara, e essa montanha aqui? Eu vou subir ali pra ver o que que a gente. Ah, tem Creeper aqui, meu. Vamos lá, Creepers. Creepers, eu sou. Sai, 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 sai. Tá cheio de mob. Caramba, velho. Explodiu tudo aqui, mano. Foi embora. Que é esse bagulho roxo? É um Enderman, não é? Apareceu aquelas bolinhas roxas lá. Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Aqui não tem pra ninguém, filho. Aqui é o Wesley, rapaz. Eu ando até nessa câmera aqui, ó. Mato todo mundo, ó. Olha só minha cara. Pera aí, deixa eu matar eles aqui nessa câmera aqui. Ai, beleza. Sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá, sai pra lá. Sai pra lá. Vai, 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 vai. Ih, cara, o zumbi tava querendo me atacar com uma grama ali. Rapaz, aqui não tem pra ninguém, meu. Deixa eu comer um franguinho que eu já estou com fome.
Eu estou comendo. Beleza. Bom, galera, então é basicamente isso. É só um vídeo pra distrair um pouco aí, né? Pra ter alguma coisa de sobrevivência aí, algo do tipo. Espero que vocês tenham gostado aí desse vidinho bem simples, bem básico aí. Aguardem a nova série de Facecam. Vou postar fim de semana, não sei se é esse, enfim. Vamos lá matar, peraí, deixa eu colocar na primeira pessoa aqui. Matar esse zumbizinho aqui. Nossa, cara, o outro surgiu ali do nada. Peraí, sai pra lá, ovelha, vocês não vai fugir, hein? Vocês não vai fugir, hein? Nossa. Vocês não vai fugir. Mas é isso aí, pessoal. Eu estou preso aqui. Deixa eu vir aqui. Deixa eu sair por aqui. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo de sobrevivência. No meu primeiro mundo que eu jogava, beleza? Se vocês gostaram, deixa o seu like, porque isso ajuda muito. Então deixa o seu like aí, pessoal, no vídeo pra ajudar. Clique em gostei, bora lá curtir a fanpage do canal, está aí na descrição do vídeo. Curte lá a fanpage, se você ainda não curtiu, se inscreva no canal se você ainda não está inscrito. Se inscreve aí, cara. Só clicar em inscrever-se aí. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos vocês. Em breve aí, facecam no canal, como eu já havia falado. E até lá eu vou trazer mais vídeos de sobrevivência como esse. E é isso aí. Um abraço a todos vocês. E até o próximo vídeo, que talvez seja a Vila do Chaves amanhã, beleza? É isso aí, falou, um abraço a todos e até o próximo vídeo. Falou!